noite, bom dia, boa tarde, boa noite. Hoje eu vim gravar Carreta da Alegria 1. E hoje a gente vai como motorista. Vou colocar aqui como motorista. Coloquei como motorista aqui e a gente vai ir na carreta Matrix. Pronto, liberei as carretas aqui. Agora a gente vai com a carreta Matrix. Vamos engatar aqui e vamos ligar o farol. E agora sim, tô dando e agora vamos sair aqui. Vamos lá, acompanhe a trajetória da carreta Matrix. Mas antes, deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho de notificação. E agora vamos lá, ó. Vou mostrar a trajetória normal que a carreta faz. E acompanhe aí com a música. E lembrando, eu vou fazer a trajetória normal da carreta da alegria. Opa, tô indo na contramão, sem querer, mas vamos lá. Pronto. Agora a gente tá indo um pouquinho mais rápido, mas eu não vou fazer igual a carreta normal, que a carreta normal, ela não tem essa velocidade aqui. Ela anda nessa velocidade aqui. Ó, ela anda assim. Eu acho isso bem demorado. Então, uma pedrinha aqui, né? Na, oh. Tô acabando com as leis. Tem que ser assim. Isso, eu tenho que pegar só um pouquinho da contramão. Nem era pra tá pegando, né? Eu acho muito lerdo a carreta do normal. Prefiro assim. Mas já pegou. Vamos lá. Indo. Vamos ver quanto tempo a gente consegue ir. Lembrando novamente, gente, deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho de notificação. Gente, é importante vocês ativarem o sininho de notificação para vocês não perderem nenhum vídeo. Nenhum vídeo, sempre que sair vídeo aqui no meu canal, vai aparecer a notificação aí para vocês. Então lembrem-se de ativar o sininho, ok? Pronto, estamos quase chegando lá na carreta. Vai dar uns 4 minutos, mais ou menos. O normal que eu faço é 4 minutos de lá até aqui. Então vamos lá. Pronto, aqui a trajetória normal. Então vamos lá. Vamos esperar dar 4 minutos. 56, 57, 58, 59. 4 minutos. Bora sair aqui, vamos ver. Em 8 minutos a gente tem que estar aqui. A gente. Nós temos que estar ali. Ali não, aqui, né? Aqui não, lá atrás. Pronto. Nós já, a gente já passou. Nós já passamos. Então vamos lá. Eu vou tentar mandar quebra de asa. Vamos ver se dá certo. Carreta 1. Foi aqui que eu tentei mandar quebra de asa no primeiro vídeo. Acho que não sei se foi no primeiro. Eu sei que eu fui tentar mandar quebra de asa e deu ruim. Ó, ui.
água, é rapidão, vamos ver se a gente consegue fazer 2 minutos. E, gente, eu vou estar ensinando aqui pra vocês fazer a quebra de asa. Só você fazer aqui, ó, pra um lado e pro outro. Pra um lado e pro outro. E você tem que estar rápido. Ou senão você vem aqui na curva e vira o volante todo. Faz isso aqui, ó. Vira o volante todo. Vou tentar mandar outra quebra de asa. Só que nessa câmera aqui agora. A sorte foi que eu bati aqui. Deu ruim. Travei. Voltei. Vamos lá, acho que dá, hein? Ih, já é 7h30. Acho que não vai dar, mano. Poxa, gente, infelizmente não vai dar. Eu tenho que ser mais rápido que o flash, né? Eu tenho que estar lá em 30 segundos, mais ou menos. É impossível, ó. A carreta virou aqui. Ixi. Tá mó bololô aqui, não vai dar. A gente tinha que chegar, então. 4 mais 4, 8. Já que eu perdi. A gente tem que chegar a 8h30, mais ou menos. Deixa eu ver, são 8h14. Então vou calcular, vai dar mais ou menos 8h30. 8h34. Ou será 8h36. Mas acho que é 8h34. 35, 36, 37, 38, 30, 40. Chegamos 8h40. Gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Falou e fui!